Mas eu gostaria de chamar aqui o Oséias. Cadê o Oséias? Já estou aqui, Luciano. Maravilha. Pronto, já Oséias. Para não perder tempo, né? Oséias é patrocinador e também tem uma pauta importante. Porque eu vejo ali, pô, está tudo caro isso aqui. A nossa inflação, a gente não consegue repassar. Como é que eu posso ter uma noção? E no café de negócio que ele participou, se eu não me engano, já foi lá no Nuvem de Coco, né? Não, o último foi aqui mesmo há 6 meses atrás, exatamente meio ano, né? Então ele vai falar do parceiro, que é um dos patrocinadores da junto com a Gold, que é um parceiraço aqui, né? E eu acho muito, muito importante a fala do Oséias, porque todo mundo gosta, tem um carinho muito grande por você. Muito obrigado. Prometo-vos a máxima agilidade e objetividade, sem perdermos a qualidade das informações que queremos trazer aqui. Eu vou correr rapidamente sobre alguns assuntos, e só lembrando que a gente traz aqui é aquilo que impacta o nosso ecossistema, que compreende aproximadamente 400 indústrias com quem nós nos relacionamos. E o primeiro ponto, sempre o mais importante de todos, que a gente sempre vai trazer aqui, é a questão do emprego. Eu até fiz questão de trazer um slide que nós apresentamos na outra reunião. Esse slide é exatamente o que nós colocamos aqui na apresentação anterior, e apenas eu fiz as setas para indicar o movimento que houve na questão do desemprego no Brasil. Há 6 meses atrás, nós apontamos que o estudo todo indicava que o desemprego iria continuar diminuindo. Nós apresentamos à época o dado de 11,6, a porcentagem de brasileiros desempregados, mas com viés de redução. Hoje nós estamos com o último dado, recém-publicado pelo IBGE, 9,3% é o desemprego no Brasil, ou seja, em apenas meio ano, nós trouxemos 2,3 milhões de brasileiros para o mercado de trabalho. Por efeito de comparação, o Uruguai, nosso país vizinho, tem 3,4 milhões de habitantes. Só para vocês verem o impacto disso. O gráfico, no próximo slide, acho que mostra claramente qual é a tendência da questão do desemprego. E esse é um índice que, para nós, nas nossas conversas, ele vai continuar acontecendo. A dúvida é o ritmo, se continua acelerado dessa forma ou não, mas todos nós estamos trabalhando com dados de desemprego cada vez mais declinante. Vocês observem o próximo slide, por gentileza. Aqui eu fiz um recorte da região sul na outra reunião, e o número embaixo era a porcentagem de desempregados nos 3 estados do sul. Os estados do sul, eles empregam mais gente que o Brasil. O Brasil tinha 11,6% de desempregados e a região sul tinha 7,5%. E agora, no último trimestre, a região sul chegou a 5,6% de desempregado. Vamos fazer um novo recorte, que é o próximo slide, por favor, para a gente apurar. Aqui eu mostrei esses que colocava a série histórica desde que o IBGE começou a tratar do desemprego. O menor índice de desemprego que nós tínhamos na história era 6,3. E na outra reunião, Luciano, eu lembro de ter falado para vocês que nós estávamos caminhando para ter, aqui na região sul, um nível de desemprego menor do que o menor desemprego da história do Brasil. E isso efetivamente aconteceu. Na região sul, a gente está com 5,6% de desempregados contra o 6,3, que é o menor índice que o Brasil já teve. Recortando nos 3 estados do Sul, a gente tem o Rio Grande do Sul com 6,3% de desempregados, o Paraná com 6,1% e Santa Catarina com incríveis e apenas 3,9% de desempregados. Em breve, Santa Catarina vai ter que vir aqui no Paraná pegar pessoas e ir lá no Rio Grande do Sul, porque lá eles estão com índice já absurdamente baixo. Pode passar, por gentileza, para a gente pegar a velocidade. A inflação é o principal ponto que eu quero tratar. Vou só correr alguns slides para a gente chegar nos insumos, que é a parte que interessa, Luciano, para a gente cortar um pouco a apresentação e ganhar tempo, tá? Grande parte do que a gente teve de inflação e grande parte do que tem de deflação é em função de combustível. Aqui o slide que mostra esse valor de 94,25 dólares é o valor do barril do petróleo Brent mercado futuro. Esse slide foi tirado ontem, aproximadamente 3 da tarde. Há pouco tempo atrás, no mês de julho, o barril do petróleo estava cotado a 122 dólares. No auge da crise, da guerra, nós chegamos a 141 dólares. A política de preço da Petrobras é um assunto muito polêmico, não vamos entrar nela, mas do jeito que o combustível subiu, o combustível está descendo agora. Vamos para o próximo slide. Essa manchete é de ontem, do jornal O Globo, que indica, vocês
todos devem ter visto essa notícia. Ontem foi a terceira redução do valor da gasolina em apenas um mês. Isso vai ter alguns impactos que a gente vai ver no próximo slide. Aqui a cotação do dólar, que também no mês de julho ele deu uma embicada lá em cima, 5,40 e pouco. Ontem ele cotou aproximadamente a 5,09. Esse slide também é tirado ontem, no meio da tarde. Vamos para o próximo. Aí em forma gráfica fica mais fácil para a gente ver o que aconteceu com o IPCA. Muito bem. Quero dar uma paradinha, porque aqui é um ponto importante. O IPCA ele é montado com pesquisas ao redor de mais ou menos 400 produtos em 16 cidades diferentes do Brasil. Esses 400 produtos eles estão agrupados em 9 setores. Os 3 principais setores são a saber, transporte, alimentação e habitação. E essa inflação, essa deflação ela foi impactada, óbvio, pela redução do valor do combustível, que mais ou menos representa 20% desses preços que o IBGE pesquisa, e também a habitação teve deflação, porque foi impactada pelo valor da energia elétrica, que também teve um decréscimo. E desses 9 grupos, teve um que se destacou com inflação. Creiam, qual foi? A alimentação. A alimentação da inflação no mês passado, que teve deflação de 0,68, foi 1,3%. E esse é um assunto que impacta essa sala. E por que houve essa inflação? Basicamente, por causa do leite. Todos vocês compram leite e os seus derivados sabem o quanto que o valor do leite aumentou. Mas as notícias são boas. Vamos adiante. Aqui o IPCA acumulado, que a gente tem essa montanha russa, mas ele está declinante. A gente está com 10,7% acumulado nos últimos 12 meses. Prevê-se que agosto vai ter mais uma deflação. Então a gente volta a ter, graças a Deus, inflação de um dígito. A inflação, gente, é um fenômeno mundial. A Argentina, nosso país aqui do lado, passou de 70%. A previsão é um negócio louco. Final do ano, Estados Unidos deve fechar o ano com inflação maior do que o Brasil. Ontem eu vi uma notícia de um grupo orgânico na Inglaterra que está se formando para dar calote. Vocês imaginam ingleses se organizando em redes sociais para dar calote em função do valor da inflação lá? Esse é o que está acontecendo. Vamos para frente, gente. Curitiba tem uma notícia boa aqui para dar para vocês, viu? Das 16 cidades que o IBGE faz a coleta de preços, Goiânia apenas que teve uma deflação maior do que a cidade de Curitiba. Curitiba teve 1,41% de deflação contra 0,68% do Brasil inteiro. Então, se o Brasil está com deflação, aqui a gente está com uma deflação maior ainda, que é uma excelente notícia para nós. Vamos adiante. Eu não vou percorrer esse slide, que depois a gente vai compartilhar, mas eu quero só trazer o raciocínio aqui para vocês, tá? Esse slide, o primeiro item que está aqui em cima, óleo de soja. Eu trouxe o valor médio do litro vendido em julho do ano passado. Há um ano atrás, o valor médio de venda do óleo de soja era R$ 8,21. Não confunda com a garrafinha PET, que aquela tem 900 ml. O valor do litro. Desse ano para cá, esse produto chegou a ser vendido a R$ 12,02. E neste mês, a média de valor de venda desse produto é R$ 8,32. Praticamente o mesmo valor do ano passado. Aqui nós temos analisado 20 produtos, que basicamente é uma curva A muito quente. Açúcar, arroz, leite, margarina, feijão, batata congelada, enfim, são itens muito quentes para todos vocês aí dentro. E vocês irão observar que o valor de julho do ano passado, na maioria das vezes, ele está muito próximo do que a gente tem aqui. O último item dessa lista aqui, por exemplo, é o álcool líquido, que todos vocês usam para uma série de questões de higienização dos estabelecimentos. Hoje, esse produto é vendido a média de R$ 7,04. Ano passado, ele era vendido a R$ 7,11. Então, a notícia que eu tenho para dar, já para caminhar para a parte final, Luciano, para vocês aqui na sala, é que o momento de inflação pior já ficou para trás. Quem não remarcou os seus cardápios e está tendo prejuízo, não perca o seu tempo. Faça isso, mas não pese a mão. Se você pesou muito a mão, eu já vou dizer algo para vocês que vai acontecer, porque nós temos isso capturado em pesquisas lá no IFB. Os consumidores vão cobrar vocês. Poxa, quando o queijo mussarela, nós vendíamos queijo mussarela R$ 28 há um ano atrás. Chegamos a vender a 48. Agora ele está valendo 36, 37. Que é o risco do nosso negócio. Eu estou vendendo hoje queijo mussarela a R$ 37, Fernando, que eu 44. Mas é do jogo, é assim que as coisas funcionam.
Óleo de soja eu paguei R$9,50, estou vendendo a R$7,50 hoje. É do jogo, é assim que as coisas funcionam. Mas tomem cuidado vocês que remarcaram sabiamente, porque talvez vocês sejam pressionados para reduzir os seus preços. A gente reclama e a gente repassa, mas também a gente tem o cuidado e a sabedoria. Só para fechar, Luciano, que eu estou sobrando tempo, você não pode puxar minha orelha hoje, né? Faz favor, né? Eu estou com crédito aqui na casa hoje, né? Sem dúvida. Deixa eu só finalizar rapidamente. Então, gente, só para deixar bem claro para vocês aquilo que a gente tem como informação e como que a gente está tratando o nosso final do ano, tá? Sejam otimistas, melhorem suas operações do que precisa, porque essa parte aqui, para nós, ela é uma parte que ela tá vencida já. Essa aqui é a realidade. Vai ter pico de uma coisa ou outra, todo mundo compra cebola, sabe o preço caro que está a cebola, aí a gente vai entrar naquelas sazonalidades, naquelas curvas de preço natural que a gente sempre teve ao longo da história. Então não se assustem com um item ou outro, um soluço ou outro, porque é assim mesmo que as coisas funcionam. Você pode girar, por favor, só para a gente fechar, um único risco que eu vou passar bem rapidamente que a gente tem conversado. Essa manchete aqui é do dono do SoftBank. O SoftBank talvez seja o cara que mais investiu em startups ao redor do mundo. No primeiro trimestre, ele publicou o balanço dele e teve um prejuízo de US$16 bilhões. No segundo semestre, esse cara vem para o mercado e diz o seguinte: olha, se vocês acharam ruim 16, eu tenho uma outra notícia. Agora é US$23 bilhões o prejuízo do SoftBank. O próximo slide, faz favor. Aqui tem duas notícias que eu trouxe só como exemplo, tá? O investidor do Zoom dizendo para a turma de startups: baixem as suas bolas. O que vocês tinham como valor antes já era. Embaixo, inclusive, uma empresa que é fornecedora nossa de tecnologia, InfraCommerce, teve que buscar R$400 milhões no mercado, porque ela estava muito alavancada. Ela tinha dívida muito ruim, a razão de 170 milhões, ela teve que desalavancar o negócio dela, porque ela estava com um problema de caixa. Então, o que a gente vê é que talvez tenha um soluço na bolsa em função dessa grande bolha que virou os negócios digitais. Fechamento, então, para ir embora, pessoal. Vou pedir uma colaboração de vocês, que tem uma pesquisa que é muito importante, que eu vou passar depois, Luciano, por favor, e você replica, que é o pessoal da Galunion. A Galunion é uma empresa que trabalha no nosso setor e ela nos dá muita riqueza de informações, mas ela depende da resposta de vocês. É um questionário que vocês vão gastar mais ou menos 10, 12 minutos, ao redor de 28, 30 perguntas, mas vai auxiliar demais a gente vir na próxima reunião aqui e trazer informações muito quentes para vocês. Então, esse link vai ser disponibilizado pelo Luciano para todos vocês, e eu peço encarecidamente que vocês respondam. Para finalizar, de fato, eu quero compartilhar só 3 fotos, Luciano. Vocês lembram que há 6 meses atrás, eu vim aqui todo animadão, todo empolgadão, dizendo: pessoal, acelerem. Pessoal, metam ficha. Pessoal, o negócio vai ficar bom. Pessoal, a gente vai se mudar. E eu vou pedir uma licença aqui para ti, Luciano, para compartilhar um pouco da nossa nova casa que está sendo construída. A Gold está em obras a pleno vapor. A gente vai para um lugar que é 3 vezes maior do que a gente está. E quem conhece a Gold sabe que é uma empresa robusta. Aqui vai ser a nossa lojinha. A Gold, pela primeira vez na história, vai ter uma lojinha. Uma lojinha de 3.200 metros quadrados, 100% voltado para o negócio de gastronomia. Nós temos a pretensão de ter uma casa que não existe no Brasil. Parece assim, ó, pô, meio pretencioso. O cara está montando uma loja em Pinhais e diz que nem em São Paulo tem. Não haverá. Vai ser um espaço de 3.200 metros quadrados, todo mix dedicado para gastronomia. A gente vai entrar no negócio de utensílios, vendendo talher, bachela, panela. Lá adiante a gente vai entrar no negócio de equipamento, vendendo fogão, coifa, mesa, cadeira, toalha. Lalala. Ou seja, a gente quer montar um parque de diversões para quem quer lidar com a gastronomia, porque alimento a gente já tem. Acho que a gente consegue chegar, a gente tem hoje perto de 4 mil itens, acho que a gente consegue levar esse negócio a mais ou menos 20 mil itens. Olha que lojinha bonita aí, né? São 3.200 metros quadrados com 10 de pé direito. A última foto, aí vai ser a nossa nova sede também no nosso depósito. Aqui a gente vai ter uma grande câmara fria. Câmara fria, para vocês terem uma ideia, ela vai ter 61 metros de comprimento e 25 metros de largura e 14 metros de altura. Essa vai ser a nossa nova geladeirinha. E depois ali do lado, a nossa área de armazenagem seca. Então a gente acaba indo para um nível e para um tamanho de negócio, todo ele voltado para vocês. Eu vou pedir só para dar uma bagunçada, Luciano, que a gente vai fazer uma brincadeira aqui agora para encerrar o nosso tempo, e eu não ocupei os 20, você me deve. Olha, cada minuto ele falou vale R$1.000, né? Você me deve, acho que uns R$8.000 e eu vou cobrar.
A gente está com um parceiro nosso aqui, o Maurício da Cavelage. A Cavelage é uma destilaria de Blumenau que a gente está distribuindo os produtos deles. É um gin, um vodka extremamente premiados. Depois eu convido vocês a conhecerem o produto. E o Maurício Cavelage, que é o proprietário lá da destilaria, ele é tão grande que ele mora com o nosso banner lá atrás. Ele está do lado do banner lá, ele é maior que o banner. Ele trouxe 3 kits maravilhosos para presentear vocês, só que é super aleatório. Então vocês precisam botar a mão embaixo da cadeira de vocês, que o kit está embaixo da cadeira de alguém. Se alguém foi embora na sua mesa, olha na cadeira do lado. E nesse salão, nós temos 3 kits que estão aí embaixo das cadeiras, tá, gente? Então achou, ó, já tem gente batendo palma aí. Então achou, por favor, só vai lá no nosso stand para receber o agrado do Maurício da Cavelage, e eu indico que vocês façam isso, porque é muito bom mesmo. Que bagunça, né, Luciano? Eu achei que você já tinha dado todas as notícias boas só nos slides. A melhor foi agora, né? Bom, é uma satisfação saber que as coisas estão melhorando, né, pessoal? A gente sabe que a tendência da inflação ia diminuir, né? Mas uma coisa, eu sempre disse para o Zé, eu falei, cara, várias vezes eu reuni com fornecedores e eu dizia, vocês precisam saber trabalhar e aprender com a Gold. Por que que falava isso? Porque várias vezes os fornecedores diziam assim, não, pedido mínimo é 500, não, pedido mínimo é 400, não, caixa fechada. Eu falei, pessoal, a coisa mudou, porra, veja com a Gold, eu preciso de 3 pacotinhos, não preciso de uma caixa fechada. E a Gold faz isso, e isso foi um diferencial, além do preço que ele tem, tá? É o fato de poder fracionar os produtos, isso diminui o meu estoque. E eu sempre dizia para ele sobre isso, e falava para os concorrentes. Tanto é que a Gold hoje está do tamanho que está, justamente por saber trabalhar melhor. Obrigado.